Eu te dou R$5, tudo bem? Tudo bem. Então vai, pode pegar, ela me ajuda.
precisa? Eu posso te ajudar? Minha casinha voou pra longe e eu queria comprar uma casinha, só que não dá, porque eu não tenho dinheiro. Claro, Laurinha. Você me ajuda a juntar as bolinhas e te dou R$5, tudo bem? Tudo bem. Então vamos lá, vamos catar. Muito obrigado pela ajuda, tá bom? Como prometi pra você, tomo você R$5. Muito obrigada. De nada, Laurinha. Boa sorte, tá? Tchau. Tchau. Eu consegui. Vou comprar a minha casinha. Helena, eu consegui. Eu consegui R$10, Helena. A casinha é a sua, fala pelos. Isso aí. Pronto, só te ver. Muito